Incrível. É assim que a cidade conseguiu se desenvolver aqui. O lugar inteiro deve ser abastecido por uma fonte subterrânea. É limpa. É impressionante que corra depois de tanto tempo. Aquilo é uma coisa espetacular. Quê? Não. Não. Por favor. Sally. Merda!
favor, volte aqui, seu filho da puta! Você tá morto! Tá me ouvindo? Você tá morto! Volte aqui, seu... O quê? Pra onde ele foi? Isso é impossível. Onde é que eu estou? Isso é Cartagena. Eu não venho aqui desde que era garoto. O que está acontecendo comigo? Ah, merda. Ah, não. Ah, não. Não pode estar acontecendo. Não, não, não! Não, fique longe, por favor. Meu Deus. Ah, não, o que é isso? Tudo está se movendo? Eu preciso sair. Preciso sair daqui. Não, não, não. Não, não consigo. O que é isso? O que está acontecendo? Você matou o Sully! Vou te matar! Você matou o Sully! Não pode ser real.
você matou o Sully. Não, não pode ser. Você matou o Sully! Não, não pode ser real. Não pode ser real. Preciso sair. Preciso sair. Sully? Sully! Ei, Sully! Não, ele tá... Sully, eu... Não, não, não. O que é isso? O que é isso? Mas que... Ai, meu Deus! Hora de brincar, otários.